Oh, na moral, Olha isso, mano. na moral, tem um cara que tem nível 340, 378. 374, 275. Gente, eu sou nível baixinho, por que que estão pegando tudo isso? Porque essa hora o matchmaking não consegue achar. Se a gente tá em 5 grupos, eles tentam fazer pegar a galera que tá em grupo também. Só que quem tá em grupo jogando essa hora, sem ainda a ranqueada, é só pro. É só pro player, né? Porque imagina, quarta-feira, 3 e pouco da manhã, né? Que é agora. Mas eu apelei aqui pro Bastion. Quem é SS Team? Nossa, os caras ainda estão na stream. Ah, que ódio, mano. É, stream deve ser, não, deve ser pro player jogando, mano. Os caras vão dar um couro na gente e ainda vão pagar. Vai ser ao vivo, hein? A gente devia quitar logo, né? Nossa, mano, os caras pegou gorila, mano. Nossa, mano. Os vários. Full gorila? Nossa, isso aí, sabe o que é? Isso aí é Reaper, mano. Reaper, Reaper, mano. Full Reaper, full Reaper. Não, eles vão pegar só o primeiro ponto. Sei que eu tô caçando gorila na base das flechas aqui, cuzão. Olha o gorila em cima. Em cima, o gorila. Isso vai... Ok. Seguramos, porra. Boa. A gente não tem healer, mano. Ah, não. Tem sim. O Chatuba. Boa, o cara time. É muito arrombado, mano. Sério. Geometria. Ah, tem que sair daqui. Ó, tem dois em cima ali, mano. Dois meados. O Lúcio e um gorila. Uma na esquerda. Vou morrer. Solta a batida! Ah, o cara soltou a batida. Só de raiva eu vou soltar o Chatuba. Nem precisou. Nossa! Entendi agora. Não, é fortão, não. Não pega, é. O Lúcio é Chatuba, velho. Chatuba voador. A Fara quase morta, mano. Ah, quase matei a Diva. Tá fora. Fuck. Fuck. Sai! Ai, mano, maluco chato da porra. Caralho, que Lúcio, filho da puta! Pega o Ronaldinho! Matei. Fire lá, vou pegar Fire. Matei, Jadri. Pei! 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 Ai, ai, ai! Nossa. Até Fara voando, cuzão. Ai, ai, ai. Aqui, escuta aqui, ó. Ah, me matou. Ah, tomei uma snipada, mano. Agora fodeu. Tava jogando mal bem, velho. Puta, o cara esculachou um segundo depois de eu morrer. Segura, time, segura. Embaçado. Eu tô jogando com ult, time. Time, segura, time. Eita porra! Segura alguém. Alguém pisa, alguém pisa. A Fara tá quase morta em cima, mano. Tô chegando. Eu tentei. Trouxa. Nossa, deve fechar da minha vida agora, cuzão. Ah, Gage nas costas, mano. Na hora que eu fui o filho da puta, velho. Quem matou foi o Dalai. Nunca se renda. Eu tô chegando com o ult do macaco. Ah, perdemos. Esse aqui eles não vão conseguir pegar. Eu vou trocar. Ah, ele tava no meio de 5 mesmo, mano. Felipe, o Wildo vai te pegar com um tiro daí, mano. Mas eu não vou ficar aqui? Vamos ver o Ranzola do Patinho. Troquei já. Ah, poxa. Ó, joguei demais, Dodoro. Deu uma flechada ali, cuzão. Cuzão. Essa aqui.
As falas do Thor são melhor. Vou pegar ela. Essa aqui tem futuro, hein? Pesquei! A barreira de som! Então, eu vi puff? Opa! O pipoqueiro. Ai ai. Porra. Ah, sempre eu que morro! Ah, mano, sério que a Minotou só pra levar minha torreta? Só você, Castanho. Segurar eu tô com ult, segura, segura eu tô com... Também. Segurei não. Vai. Matar deixa. O Dalai e me mataram. Pula. Que hora de curar. Aí, continua aí. Boa, caralho. Aí, segurou. Aí, caralho. O Idol me comeu. Boa, Tiff. Você usa o botão direito ou pode? Oi? Você usa o botão direito? Que botão direito? Do Torb? Pra atirar, sim. Mas quase não atira. Peguei você, Idol. Soltária. É gorilão, cuzão. Gorilão pró. Vamos lá. A famosa... Era o Kenshin que tava ali, que eu cacei. A famosa Diva Sniper, né, Rodrigo? Que é? A famosa Diva Sniper. É, eu tô só... É, só pra farmar a ult, porra. Tá ligado. É muito pouco, né? Isso. Pesquei! Boa. De vida. Tá no cantinho ali. Ih, pegou, hein? Perdeu, hein, para. Ih, para, perdeu. Perdeu, parça. Cadê a... Ó, a faro na esquerda. Falou aí. Puta. Beleza, bora pra voltar. Nossa, esse Genji é foda, boa. Cuzão. Tomar no cu. Caramba, tô de quê? Vem de cima. Veja tanto. Os caras são muito organizados, né, mano, pra jogar. Pisa, Lúcio. Caramba. Não dá, mano. Nível pô, pior que a gente jogou bem. Bom, mano. A gente jogou bem. É, eu fiz 13/3, velho. Eu fiz 13/6. Cara, os caras são organizados pra caralho. Eu fiz 15/3. O porcão. Porcão não, com macarrão. Pode pra nerfar, noob. Dá não, mano. Os caras são nível muito alto, velho, pra nós. Loli, coelheiro. Os caras não ficaram de trash talk, pelo menos. Né? Oi. Valeu. Do real.